Jesus, em tua presença reunimos-nos aqui, contemplamos tua face e rendemos-nos a ti. Acudir a tua morte, trouxe vida a todos nós, o concreto acesso ao coração do Pai. O véu que separava não separa mais. A luz outrora que apagada agora brilha, cada dia brilha mais. Só pra te adorar, fazer teu nome grande e te dar o ego que é gratuito. Estamos nós aqui, aleluia. Estamos nós aqui.